Aqui é o Giga trazendo mais um vídeo para o canal. Se inscreva, compartilhe, deixe o seu like. O objetivo desse vídeo é testar o desempenho em jogos do Ryzen 3 2200G. Como se trata da primeira APU, o resultado de desempenho obtido serve como referência para as demais, seja o 2400, 3200 ou 3400G. No jogo de hoje que eles trago uma sugestão do inscrito Gabriel, é o Unturned. Então aí galera, vamos rodar esse jogo inicialmente. A sua configuração padrão automática em 720p, tá bom? E basicamente não faz muita diferença a resolução, porque ele é cartunizado, ele é muito leve. E automaticamente o jogo já te dá essa configuração, que é basicamente um baixo com algumas coisinhas no médio, basicamente tudo quanto é filtro desativado. Estamos aí, galera, começamos acima dos 60 quadros. Ele chega a ultrapassar os 70, chega a encostar nos 80 FPS. A gente observa uma coisa curiosa, é que a Vega 8, a GPU, observam ali, ela está muito abaixo dos 1100 MHz, ou seja, nossa GPU não está trabalhando no 100%, ela está oscilando entre 400 a 900 MHz, numa média ali de 800 MHz, está bem tranquilo. Ou seja, a Vega 8 não está no seu 100% e a CPU ela está flutuando de 40 a 60%, uma média de 50% de CPU. Então está bem tranquilo, estamos fazendo aí bem próximo da queda dos 80 FPS. E está aí o jogo, apesar dele ter aí praticamente tudo no baixo, tá interessante, está bacana, não está ruim não. E esse jogo ele é um PVP, PVE. O que que significa isso, Giga? PVP é Player versus Player, é um modo de jogo onde a gente é o famoso multiplayer, onde você joga contra os outros adversários humanos, né? Player versus Player. E PVE é os jogadores, né? Nós contra o ambiente do jogo. Observam que esse jogo ele é cartunizado, o gráfico dele é estilo Minecraft, tá? É um gráfico bem interessante e ele é um jogo de sobrevivência focado no universo de zumbis. Então é muito interessante. Você tem os zumbis, né, como inimigos e tem os outros jogadores também. Eu achei isso muito massa, diferente. Gostei do gráfico, gostei da sugestão do Gabriel. Deus abençoe a sua vida. E o que eu puder fazer para atender o pedido de você, se estiver ao meu alcance, eu vou fazer alguns jogos, igual tem inscritos que me sugeriu o Scum e o DayZ, mas até hoje eu não consegui trazer, cara. Por questão financeira mesmo, o DayZ tá muito caro, o Scum até conseguiu um preço interessante, porém é um jogo ainda que ele tá ainda com acesso antecipado, nem lançado oficialmente ele foi, mas eu não desisti nem do DayZ nem do Scum, tá bom, galera? Eu vou trazer algum momento aí que eu conseguir pegar esses dois jogos. Fique atento ao canal, porque o meu objetivo aqui é ajudar vocês também, cara. E tá aí. A questão de memória, eu não cheguei a comentar, ele está ali um pouquinho acima de 8 GB, porém a gente trabalha com preset 16. Então, muitas vezes a memória ali, o sistema, ele pré-aloca mais memória para a gente ter uma folga, mas esse jogo roda tranquilo com 8 GB, tá bom? É um jogo tranquilo. Aí, morremos. Mas observa ali que é um outro adversário que a gente teve. Agora vamos fazer uma coisa, nós vamos ligar tudo quanto é filtro e vamos rodar no médio, vamos ver qual que vai ser o impacto que a gente vai ter. Eu achei o jogo bem leve. E tá aí, galera, estamos rodando em torno de 60 FPS. E agora, vê, cara, a gente encostou nos 1100, mas ela tá flutuando, ó. Ela encosta nos 1100, só que ela flutua, ela cai. A CPU não evoluiu em nada, a memória está dentro dos 8 GB, então assim, basicamente a gente não teve tanta evolução. E a questão da qualidade gráfica, eu senti uma leve diferença, cara. O gráfico dele é basicamente isso aí, eu não senti tanta diferença não. Só a vegetação acho que se destaca mais se você observar bem, tá? E tá aí, eu não tô sentindo tanta diferença assim. E voltando a falar sobre o jogo, como vocês viram, é o seguinte, é basicamente um Battle Royale ambientado com gráficos de Minecraft, e que você tem que lutar contra os zumbis do jogo, né, que são os inimigos do ambiente com PvE, e ao mesmo tempo lutar contra os outros demais jogadores e tentar sobreviver
a partida. Eu achei o jogo interessante, legal, divertido. Joguinho leve, zoeira para jogar com os amigos. É interessante, a proposta do jogo é boa. É, mas assim, eu acho que eu achei o jogo um pouco meio que inacabado, sabe? Eu esperava ele mais polido e tal, mas tá dando para jogar, cara. Dá para se divertir, entendeu? Vocês observam aí que a gente fica aí de 60 a 70 FPS. Ele ficou oscilando, flutua. Mas assim, dentro dessa taxa de quadro dá para jogar, cara. Agora, tudo no mínimo, a gente conseguiu ali com alguma coisinha ou outra no médio. Nossa, será que eu vou morrer pra subir? Eu acho que ele me infectou, galera. Acho que eu vou morrer. Aí, morri. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o gancho agora, pra gente não estender tanto o vídeo. Eu acho que eu vou... Eu dei um respawn, tá? Já renasci. Eu achei estranho isso. Você consegue dar um respawn. Não sei se esses respawns são ilimitados. Eu vou tentar configurar o jogo daqui a pouco no preset máximo pra gente ver o impacto que ele vai ter aí, cara, com relação a hardware. Mas assim, eu senti o jogo... A proposta é interessante. Eu senti que eles deveriam ter trabalhado melhor, né, o próprio jogo e tal. Acho que faltou uma... Uma polidinha marota a mais, alguma coisinha assim, mas é interessante, o jogo não é ruim não, cara. Eu acho que é aceitável, dá pra jogar, assim, entendeu? É, tá vendo? E o médio, ele tá até bonito, cara, ele tá fazendo acima de 60. Eu acho que eu jogaria assim, o que a gente fez no baixo, com algumas coisinhas no médio, com praticamente tudo quanto é filtro desativado, a gente fez ali 80, 70 quadros. Jogando a 60, 70 como tá aí, quer dizer, a gente teve uma queda de 10 FPS, só que a qualidade gráfica deu uma melhorada, principalmente quando se observa a vegetação, tá? E as texturas também, porque eu vou achar ele bem zoadinho no baixo, mas assim, ainda aceitável, cara, ainda dá pra jogar. Você entendeu? Ainda dá pra jogar ainda. E... Tá aí. É um joguinho ok, né? Nada assim de fantástico, de sensacional, mas é um jogo, numa média de 1 a 10 aí, cara, eu daria aí, sei lá, cara, eu daria um 7, porque dá pra se divertir, galera, principalmente se você tiver uma galera pra jogar, se você tiver amigos, a zoeira com os caras e tal, um jogo interessante. Esse jogo é gratuito, vocês podem baixar ele na Steam, né, é bem tranquilinho, então... de boa mesmo. Agora pegando um gancho para o jogo não ficar tão extenso, eu vou passar os gráficos agora para o máximo, cara. O que eu vou fazer? Eu vou manter tudo quanto é filtro ativado, deixar ali o anti-aliasing no máximo, que é o TA do jogo, vou deixar tudo no alto, que é o máximo também, tá? Tudo quanto é configuração no alto, e vamos ver que impacto que a gente vai ter aí no hardware do jogo. Mas como eu estava comentando com vocês, ele é um PvE que você joga contra, tendo um ambiente, né, a própria estrutura de cenário do jogo como seu inimigo. E tem também a questão PvP, você joga também tendo inimigos outros personagens do mundo aberto, Battle Royale, com gráfico cartunizado, estilo Minecraft. É interessante, cara, a proposta do jogo. O jogo não é ruim não, tá? Eu só achei que assim... É, achei estranho que você consegue dar respawn, não sei se isso é ilimitado. Eu joguei pouco o jogo só para fazer um review para ver como é que ele tá rodando na APU. E a gente observa em relação à performance, ele tá de boa, ele tá rodando bem. E qual que é a minha opinião agora? Nós jogamos tudo no alto, tudo com filtro ativado, o jogo tá basicamente no máximo. Cara, a Vega cravou ali no 100% agora. A questão ali do CPU, ele tá fazendo a mesma coisa, de 40% a 70%. É, a memória tá em 8.3, 8.2, porém, nós estamos aqui num preset com 16 GB. O que esse preset faz com a maioria dos jogos? Ele pré-aloca mais memória e prepara melhor a questão dos polígonos nas texturas do jogo. Então a gente ganha estabilidade, mas com certeza esse jogo vocês vão rodar com 8 GB de forma tranquila, de boa, tá? E tá aí, cara, o jogo é interessante, é divertido, eu gostei da qualidade gráfica no alto, eu acho que deu uma evoluída boa, principalmente se vocês observarem aí o serrilhado, melhorou demais, o cenário tá muito mais bonito, eu recomendo jogar assim.
estão vendo, está acima de 60 quadros. Ele chega a cair ali os 55, mas é todo tempo ele está 65, 70, 60. Para mim está de boa, cara, está de boa. É um jogo interessante, um jogo gratuito, vocês conseguem baixar na Steam aí, é de graça. Então, cara, testa o jogo aí, cara, tá vendo? Ele é legalzinho aí, um inimigo, só que eu tô sem arma, é capaz da gente morrer. Eu vou dar umas marteladas nele. Tá aí, galera, morri. Então, mais um jogo que eles trago. Agradeço a sugestão do inscrito Gabriel, Deus abençoe a sua vida. Um abraço a todos e o que eu puder fazer pra ajudar vocês, tamo junto. Um abraço, galera, valeu, pessoal.